João Daniel, who represented the president of Brazil. Yes, our thanks to the president. Queria saudar com muito carinho todos os organizadores, todos os representantes de todos os países em nome da África do Sul e trazer o nosso abraço em nome da bancada federal do Partido dos Trabalhadores na Câmara Federal, a qual aqui represento, e também da luta do nosso querido presidente Lula. Se nós queremos aqui dizer que o Brasil, nós estamos organizando comitês, estamos na luta a nível internacional e não podemos jamais deixar este tema da Palestina fora de qualquer atividade. A luta contra esse massacre, contra esse genocídio cometido por Israel, financiado pelos Estados Unidos, precisa ser acabado. Nós não podemos aceitar, nós não podemos permitir que nossos irmãos prisioneiros palestinos, que já completam alguns 40 anos, continuem com este massacre todos os dias. Nosso total apoio à ação do governo da África do Sul, estamos articulando para que a gente possa apoiar com o governo brasileiro, com todos os nossos parlamentares, pela condenação imediata do governo de Israel, para que nós possamos organizar essa grande frente a nível internacional. Os que massacram e cometem o genocídio contra Israel, os que financiam, são os mesmos que cometem o bloqueio em Cuba há 60 anos, são os mesmos que mantêm uma prisão criminosa contra Júlio Assange. Nós precisamos organizar essa luta da Palestina sempre como uma luta pela libertação, pela democracia da humanidade. A qualidade mais importante dos homens e mulheres para o futuro da humanidade é não aceitar as injustiças, é combater e lutar neste momento o mundo inteiro pela Palestina livre. Muito obrigado.